vídeo Jurassic World. Aqui temos a novo o trailer, né? Aqui nosso novo trailer Jurassic World. Aqui temos, só vou mostrar esse vídeo aqui. Aqui tem o Tabossauro, esse aqui é o Tabossauro. O Comp. A gente sobreviveu. Esse prêmio não serve. O Dictero. Você chegou tão longe. Fiquem de olho. Nunca se sabe o que está escrito na floresta. E aí, o que vai ser? A carta de Jurandir. O maior trem mais minha vida.